Fala aí, rapaziada. Tudo certo, irmão? Vamos que vamos, né, mano? O segundo episódiozinho da Masterliga do São Paulo, daquele jeito, como eu falei pra vocês, expliquei no episódio passado, tudo certinho, como é que funciona, né? Eu simulei todos os jogos do São Paulo até a 25ª rodada, que é a rodada de quando o Rogério Ceni assumiu, né? O campeonato tá desse jeito e a gente tá com os 30 pontos. Eu assisti o jogo do São Paulo contra o Ceará ontem à noite, tá? Eu achei que São Paulo jogou com muito mais vontade do que vinha jogando. Jogadores, pelo menos, desempenharam muito mais vontade, mano, do que tava, quando tava jogando com o Crespo. Pelo menos eu achei isso. Eu acho o Rogério sendo um bom treinador, sim. Eu sei que muita gente de São Paulo ainda gostava do Crespo, mas eu senti que ele meio que perdeu a mão do vestiário. Sabe quando ele não consegue mais controlar aqueles jogadores? Não tem mais o que ele faça? Eu senti que tava assim, mano. E aí, ontem, eu assisti no jogo de São Paulo contra o Ceará. O São Paulo teve várias oportunidades. O Luciano perde gol pra caramba, hein, mano. O Luciano perde muito gol, né? Muito gol perdido. E, cara, eu acho que o Rogério Ceni vai dar certo no São Paulo. E vamos que vamos pra cima pro nosso segundo episódio. Eu assisti o jogo inteiro. Achei que o São Paulo jogou com muito mais vontade do que vinha jogando. Bom, 30 pontinhos. Vamos daquele jeito, então. Hoje é dia de estreia. Eu vou colocar, tá? Logo de cara. Eu já vou colocar a mesma escalação que o Rogério Ceni usou na estreia dele contra o Ceará. A gente vai estrear aqui contra o Cuiabá. E vamos pra cima. E eu vou fazer a nossa escalação do jeito que tem que ser. E vamos lá, mano. Meu primeiro jogo, eu tô nervoso. Tô até suando aqui, porque o bagulho é doido. É estreia, irmão. Estreia é sempre difícil, rapaziada. Então vamos lá, mano. Vamos montar o nosso time, escalação. E vamos fazer a estreia de Rogério Ceni aqui na nossa série. Eu ia apostar ontem, mas como tinha jogo de São Paulo, eu ia apostar no mesmo horário. Eu falei, não, ninguém vai querer parar de assistir o jogo de São Paulo pra ver a série. Então, e postar depois ia ficar muito tarde. Então, deixa, e também tinha um jogo da seleção. Então eu falei, deixa, a gente grava amanhã. Fechou? Vamos lá, rapaziada, deixa eu montar esse time aqui. Bom, rapaziada, essa foi a escalação, né, do Rogério Ceni aqui. Eu gostei demais, é uma formação que eu sempre usei na Master League do Corinthians, que eu fiz há um tempo atrás aí. Eu usava essa formação, mano, é uma formação que eu curto. E, só que é o seguinte, tá? É, algumas diferenças aqui. Por exemplo, ele jogou com o Léo Pelé aqui na zaga, porque o Arboleda não tava disponível. Eu ia colocar o Arboleda, mas ele também tá mal fisicamente. Então, eu vou colocar o Léo Pelé também pra jogar. Cadê o Léo? Cadê o Léo Pelé? Gosto... Ah, tem o Bruno Alves também. O Bruno Alves tá mal fisicamente, hein, mano. É, outra mudança... É, vou colocar o Léo Pelé, tá? Outra mudança que eu gostei. O Luan Santos era titular aqui, o volante, mas eu gosto mais do Lisieiro. Acho que ele tem um melhor toque. Ele tem uma qualidade muito boa. Curto demais o futebol do Lisieiro, então eu vou começar com ele aqui também, assim como o Rogério fez. Benítez. Confesso pra vocês, ele jogou bem. Gostei dele jogando contra o Ceará, mas eu acho ele um jogador meio preguiçoso. O primeiro jogo hoje do Rogério, ele jogou bem, correu e tal. Mas eu não acho que ele vai por muito tempo assim, tá ligado? Eu acho ele jogador meio lento, meio preguiçoso. Acho que aos poucos ele vai perdendo o ritmo, não sei, mano. E a parte física, ele tem um problema, é claro. Mas é um cara que, quando tá com a bola no pé, é diferenciado. Então, vamos de Benítez. Gabriel Sara na esquerda, Igor Gomes na direita, Luciano e Caleri no ataque. Só que é o seguinte, tá? Tem aqui esse maluco aqui, ó. Cadê ele? Cadê ele? Temos o Rigoni, né? Cadê o Rigoni, velho? Mas não tô achando o Rigoni aqui, velho. Deixa eu levar um goleiro pro banco, né? Cadê o Rigoni? Aqui, ó. O Rigoni tem que ser titular desse time. Agora, aonde eu vou encaixar, mano, eu vou pedir pra vocês comentarem, tá? Aonde a gente vai encaixar o Rigoni, porque realmente o time tá bem... Eu acho que o Rigoni daria pra colocar no lugar do Igor Gomes, fica difícil, porque ele teria que voltar muito pra marcar. O Rigoni é quase atacante, né? Na verdade, é um atacante. Eu acho que a gente teria que colocar, mano... Vou levar o Pablo pro banco. Vai que a gente consegue recuperar o Pablo, né? Eu acho que o Rigoni... Colocar o Rodrigo Nestor no banco também. Eu acho que o Rigoni jogaria ou no lugar do Luciano ou no lugar do Caleri. O Caleri tá metendo gol. O Luciano tá perdendo muito gol. Eu gosto do Luciano e tal, mas acho que ele perde muito gol. Então talvez eu colocaria o Rigoni no lugar do Luciano, rapaziada. Comentem aí, eu vou levar ele pro banco hoje. Tanto que ele não tá bem fisicamente, senão ele já ia achar um espaço pra ele hoje, né? Mas, enfim, vambora pro jogo. Partiu Reinaldo, Orejuela, todo mundo bem pra cima do Cuiabá. Bora pra estreia de Rogério aqui na nossa série, mano. Daquele jeito, rapaziada. Daquele jeitão, cara. Deixa eu ver os uniformes. Tudo certo. Bora pro primeiro jogo nosso aqui. Que dê tudo certo, que começamos com o pé direito, né, Rogério? E na vida real ele empatou. Vamos ver se aqui nós ganhamos. Nós estamos de volta com imagens já dos jogadores se preparando para o campo. Tem o jogo limpo, tem o bom e velho fair play, mas tem naturalmente a competição. É o que a gente vai acompanhar. Quase tudo pronto pra bola rolar. Bom, molecada, o jogo é contra o Cuiabá, né? Cuiabá de Munique. E vamos que vamos. Fora de casa, jogo difícil. 26ª rodada do Brasileirão, nós está com 30 pontos, brigando para não cair. Então vamos lá, vou colocar o time ofensivo, o Rogério. Eu gosto do Rogério porque eu acho que ele é um treinador que é mais ofensivo, tá ligado? Ele não é aquela mesmice dos treinadores brasileiros de retranca. Monta retranca e vê o que acontece, tenta ganhar o jogo num cruzamento, numa bola aérea. O
Rogério Ceni é diferente disso. O time dele tenta jogar bola. Vamos que vamos. Vamos ver qual que é a boa, moleque. Gabriel Sara, Igor Gomes. Duas eternas promessas, será? Não sei, mano. Eu não confio muito no Igor Gomes e no Gabriel Sara. Primeira bola. Boa bola. Chegou Benítez. Primeiro lance do jogo. Tá com era dominado. Trouxe o cruzamento pra trás. Vai pintar o primeiro. Primeiro lance do jogo. Mano, que buraco que tem o time do Cuiabá. Tem um buraco no meio de campo, mano. Vamos aproveitar. E o Benítez dando o primeiro grande passo dele. E aí o Igor Gomes sendo Igor Gomes. Bom passo do Luciano, rapaziada. Segurei com o Caleri, Benítez. Luciano, essa bola na ponta. Igor Gomes, olha o passe. Vai pintar o gol do Benítez. Aos 34 do primeiro tempo. Vamos, moleque. O homem aí. O homem estreando. Vamos, olha o Benítez aí. Ah, preguiçoso é o caramba, rapaz. Nunca critiquei. Benítez joga muito com 34 minutos. Mano, a posição eu já conheço muito dessa escalação, que era a que eu usava na Master League do Corinthians. E aos 34 minutos sai o primeiro gol do time. Benítez, camisa 8, craque, nunca critiquei, isso é louco, mano. E rapaziada, como eu falei, esse posicionamento eu gosto muito de jogar, né? Com essa formação, eu falo. E pra mim fica mais fácil. E eu gostei demais, mano. Igor Gomes dando a primeira assistência. Foi estranho, a assistência do Igor Gomes foi com a perna esquerda, né, mano? Tava, ainda bem que se fosse com a direita ia demorar um pouquinho, talvez chegasse a marcação. Como ele acelerou, tocou com a perna esquerda. O Benítez chegou, empurrou pro gol aos 34 minutos, 1-0 pra nós, fora os apavoros, irmão. Tamo bem, viu? O Cuiabá é muito fraquinho, mano. Com todo o respeito ao Cuiabá, mas que timinho ruim aqui, mano. Eles não conseguem passar do meio de campo, agora passaram. Meus malucos, Rafael, eita, canetou, hein? Ah, vai canetar o Miranda, irmão, você tá tirando. Bora, Benítez. Benítez distribuindo o jogo. Eu tô gostando muito do Igor Gomes, tá? É, o Gabriel Sara tá meio sumido, lado esquerdo nosso tá meio sumido. Mas de resto tá legal. Nossa, Reinaldo, o que você fez, Reinaldo? Um passo, chegou o Reinaldo, cruzamento, linha de fundo, cruzamento do Reinaldo! Que isso, velho? Como que perdeu o gol? Quem foi? Foi o Caleri? Não é possível, mano. Não é possível, velho. Olha o gol que perdeu. Eu tenho que ver esse gol, mano. Não é possível. Quem foi que perdeu? Caramba, velho. Vamos dar uma olhada, rapaziada. Deixa eu ver se eu acho o lance aqui, porque não é possível o gol que perdeu, mano. Quer ver, ó? Aí o gol, né? O Benítez passando no pé de todo mundo a bola certinho. Ó, o Igor Gomes tocou. Benítez só tirou do goleiro, rasteira, sem força. Mano, os números da camisa tem alguns números errados. O do Caleri tá errado, né? Porque ele tá com a camisa 24 ali. Só que eu só consigo consertar isso aqui a hora que abrir a janela de transferências. Aí eu consigo consertar os números. Então nessa temporada, nesse finalzinho de temporada, os números vai ficar meio zoado, porque não tem muito o que fazer, né? Não tem como eu mudar. Fechou? O jogo foi atualizado quando o Caleri foi contratado. Então, no caso, olha isso, foi o Luciano, mano. Tá muito vida real isso aqui, porque o Luciano perdeu muito gol no jogo de ontem. Mas, por enquanto, não está legal. Olha a posse de bola, mano. Quase 70%. E eu vou mexer, tá? Eu não tô gostando muito do Gabriel Sara. Tô achando ele muito parado, muito lento. Eu sempre achei ele rápido na vida real, é que ele tá meio lento. Eu vou colocar... Temos a opção de colocar um meio de ligação. Marquinhos com velocidade. Temos o Pablo. É, cara, talvez eu coloque o Nestor, viu? Mas aí vai dar uma retrancada. Eu não quero retrancar, não. Vou segurar mais um pouquinho. Vou fazer o seguinte. Eu vou trocar ele e o Igor Gomes de lado pra ver se dá uma melhorada. E vambora pro segundo time. Pra cima do Cuiabá-Bayern. Que, meu Deus do céu, que timinho fraco, mano. Só que é bom. É bom começar ganhando e tal, mas não pode se iludir, não. Porque o time do Cuiabá tá bem fraquinho. Em cima pro Reinaldo. Vamos ver o Igor Gomes agora invertido. Igor Gomes parecendo o melhor jogador pra mim no cruzamento. Olha a bola pro Caleri, o gol contra! Que isso? Mano, não é o Walter que tá no gol do Cuiabá. Igor, eu acabei de elogiar, mano. O Igor Gomes pra mim tá sendo o melhor jogador em campo. Que foi isso, cara? Que lance bizarro, mano. Olha o espaço que tem na marcação do Cuiabá. Tinha três... Os zagueiros... Que isso? O que aconteceu aqui, mano? O que aconteceu aqui, velho? Fiz o cruzamento, eu vi que tinha três jogadores de São Paulo lá dentro, limpo, limpo, limpo. E aí o goleirão, é o Walter mesmo? Não é o Walter não que fez essa lambança aí. Igor Gomes faz o primeiro gol dele comigo aqui com o Rogério no comando. Mano, o Igor Gomes, na outra Master League que eu fiz, ele foi o melhor jogador do time. Ele tava sendo artilheiro, tá ligado? Quando eu fiz com o Crespo e fui demitido. E, enfim, aqui, pra mim, hoje, ele tá sendo o melhor homem em campo. Deu assistência, fez o gol, mesmo que bizarro, mas fez, né? Bom, rapaziada, vai terminando a nossa estreia. Foi uma estreia mais rápida do que... Né? Não teve tanto lance bom pra mostrar pra vocês. A gente não jogou tão bem assim. Apesar que o Cuiabá é muito fraco, muito espaço pra gente atacar. Mano,
A gente não goleou realmente porque tá faltando entrosamento, falta eu conhecer mais o time. Mas o Cuiabá foi bem fraquinho. A posse de bola nossa foi alta, a gente não teve tantas oportunidades não. Mas o importante é que a gente fez. Teve esse lance logo no comecinho, ó. O Igor Gomes chutou pra fora. Pra mim, o melhor homem em campo disparado foi o Igor Gomes. Cuiabá não deu nenhuma finalização. 78% de posse de bola. Pra mim, foi uma estreia muito boa. Estreia perfeita do Rogério. E melhor que da vida real, né? 5 chutes a gol. Tá faltando melhorar essa pontaria, principalmente o Luciano. Mas eu acabei que nem substituir muita gente não, mano. Pra não perder muito o ritmo. E eu quero conhecer esse time. Pra mim, essa escalação é ideal pros jogadores que a gente tem. Gostei muito do Igor Gomes, tanto do lado esquerdo como do lado direito. Jogou bem, cara. Foi o que me decepcionou um pouco mais. O Benítez. O primeiro tempo do Benítez foi perfeito. Segundo tempo ele caiu muito. É normal, né? A parte física dele cai. E, enfim, mano, não tem muito o que falar. A zaga, nem joguei com a zaga. O time do Cuiabá não passou do meio de campo, então não tem como exigir da zaga, né? Acabou que nós nem testou direito a zaga, nem o goleiro. O Volpi também não tem o que falar. E é isso, vamos avançar, vamos dar sequência. Mas a estreia foi com o pé direito. Bom, rapaziada, 26ª, a gente já vai pra 33 pontos, né? São Paulo na vida real, na 26ª, foi pra 31, que eles empatou. A gente tá em 13º, agora sim a gente tá na posição que o São Paulo tá na vida real. Não sei se eles estão em 13º ainda. Acho que deve estar, né? Só que, mano, pra escapar do rebaixamento são 43 pontos. Faltam 10 ainda, faltam 10. Vamos ter que se matar aqui pra conseguir esses 10 pontos o mais rápido possível. Temos muita negociação pra fazer pra próxima temporada. Tem muita coisa pra acontecer. Tem muita coisa pra consertar. Tem gente pedindo pra sair. Mano, tem um jogador importante do time que tá pedindo pra sair. E temos algumas propostas aqui já, ó. Nenhum jogador de São Paulo foi convocado pra seleção. Temos proposta pro Léo Pelé e negociações com o Diego Costa, que é o zagueiro da base, né? Gosto muito do Diego Costa, mano. Acho um bom zagueiro. Mas tá meio que travado, né? Já era pra ter evoluído mais, na minha opinião. O Facundo vai sair pro Danúbio, não tem como eu fazer muita coisa. O Diego Costa recebeu uma proposta do Bolonha, da Itália, de quase 7 milhões de reais, eu acho pouco. A taxa de rescisão dele é de 9 milhões. Quantos anos tem o Diego Costa, mano? Diego Costa, jovem promessa, mano. 21 anos só, não compensa vender por esse preço, porque se ele vai bem, se a gente consegue fazer ele evoluir bastante, daqui duas temporadas ele vai estar valendo, sei lá, 50 milhões, tá ligado? Então eu acho que no momento eu vou recusar essa proposta, apesar da gente precisar de dinheiro, mas no momento eu vou recusar essa proposta do Bolonha. Não vou vender ninguém, mano, pelo menos nesse primeiro momento agora não, tá ligado? Primeiro vamos focar nos jogos e aí eu vou começar a renovar alguns contratos. Tem alguns contratos pra acabar, a gente precisa renovar urgentemente pros caras não saírem de graça. Outro zagueiro que recebeu proposta foi o Léo Pelé, do CSKA de Moscou. O CSKA ofereceu também 6.800.000, mesmo valor que a gente ia ganhar no Diego Costa. Já o Léo Pelé eu já acho mais fraco que o Diego Costa, pra ser sincero. Eu não vejo tanto potencial no Léo Pelé não, rapaziada. Eu vejo mais potencial no Diego Costa. Mas a taxa de rescisão dele com o São Paulo é de 8.496.000. Vamos dar uma olhada. 24 anos, eu não acho que ele vai evoluir mais. 24 anos, 73 de over, tá ligado? O máximo que ele vai chegar é 75. Então o Léo Pelé eu já acho que valeria a pena vender, mano. Eu vou deixar pra vocês comentarem sobre isso, mas eu já acho que o Léo Pelé já valeria a pena ir atrás de outro zagueiro, né? Só que, claro, eu não ia vender pelos 6.800.000, eu ia pedir a taxa de 8.496.000. Enfim, mano, estreamos com vitória, pé direito, nossa primeira vitória no Campeonato Brasileiro. Eu vou deixar pra vocês comentarem sobre a proposta do Léo Pelé. E tem um jogador que ainda não renovou, que é muito importante, que é o Rigoni, mano. Ele não quer renovar o contrato, ó. Eu vou tentar a renovação do Rigoni. Vou tentar já mandar a proposta agora. A gente não pode perder ele de jeito nenhum, mano. Ó, o salário dele é o seguinte: ele tá pedindo 8 milhões e 200 mil por ano. Vamos dar uma olhada quanto que não pode dar o salário do Daniel Alves, né? Aí ferrou. 8 milhões e 200 dividido por 12 meses, quase 700 mil reais por mês tá pedindo o Rigoni. Eu acho que é o Rigoni, eu acho que vale a pena, tá? Apesar da gente não tá podendo pagar tanto salário tão alto assim, né? Tá tentando baixar a folha salarial, mas é o Rigoni. Eu acho que ele vai definir, eu acho que ele vai ser importantíssimo nesse time. Contrato de 5 anos. 5 anos eu acho muito, mano. Só que ele tá pedindo 5 anos, né? Ele tá pedindo 5 anos, uma taxa de 15 milhões. Eu acho baixa a taxa. Aí não tem como mexer também, senão não é desagrado o cara, ó, tá vendo? Cara, eu vou oferecer esse contrato, eu vou aceitar esses 5 anos. É um salário alto, né, mano, pra 5 anos, né? 3 anos, será? Eu vou oferecer 3 anos, vai. 5 anos é muito, mano. Rigoni, se eu não me engano, tá com 27, não é? Deixa eu dar uma olhada.
27, 5 anos, vai até 32 anos com salário ganhando 700 mil. Não dá, mano. Não dá. Eu não sei se esse cara vai jogar bem daqui 3 anos, tá ligado? Então contrata até os 30, pra mim tá da hora. Vamos ver se vai dar bom ou não vai. Tem mais alguém que recebeu a proposta? Rodrigo Nestor. Vamos dar uma olhada no Rodrigo Nestor. Ih, ah, é o Goiás mandou uma proposta de R$586 mil. É empréstimo? Ah, transferência, só isso? Não, mano, é muito pouco dinheiro. A taxa é 1,5 milhão, muito baixo. O Rodrigo Nestor também é uma promessa, né? 20 anos apenas, não. Não vou vender, não. Apesar que a gente precisa de dinheiro, como eu falei, mas o momento não é de venda, não. Vamos dar uma segurada no Rodrigo Nestor, fechou? Rapaziada, deixa eu dar uma avançada aqui antes de mais nada. A gente vai começar, eu vou mostrar pra vocês a lista de contratações que a gente fez junto com os inscritos aqui nos comentários, no Instagram, rapaziada da live também. Então eu vou mostrar pra vocês essa lista no próximo episódio e a gente já começa a trabalhar o elenco ideal pra próxima temporada, beleza? Primeiro é escapar do rebaixamento, mano. 43 pontos, olha como é que tá a tabela. Precisamos escapar daqui de baixo. Faltam 10 pontos. 3 vitórias, já encerra aqui. A gente já não cai e aí depois a gente vai atrás de reformular esse time. Fechou? Fizemos a estreia. Vou fazer um jogo só hoje, que eu tô na correria pra gravar também a do Mila. Mas amanhã eu prometo trazer 2 jogos no episódio pra vocês. Um vídeo mais longo de meia, de 30 a 35 minutos pra vocês amanhã. Fechou? Ou ainda hoje, se bater pelo menos 2 mil likes, né, mano? Então ajuda nós aí. Tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. Estreamos com o pé direito. Igor Gomes, hein? Jogou muito e gol do Benítez, rapaz. Nem Luciano, nem Caleri fez gol, não. Foi os homens do meio. Tamo junto, rapaziada. Até o próximo.